florescer. E Ele está preparando uma mesa nesse deserto. Vai florescer. Aleluia, Senhor. Às vezes você olha, eu não tenho mais jeito. Às vezes você olha, eu já tentei de tudo. Mas agora Deus está dizendo, eu vou trazer. Eu vou trazer para o teu cenário. Aqui o texto diz que é Deus que está fazendo. O cenário é terrível, as perspectivas são terríveis, mas Deus está dizendo, eu vou fazer vocês florescerem. Amém, Senhor. Glória a Deus.